só quem embala no peito dores amargas e secretas é que em noites de luar pode entender os poetas. Oi, tudo bem? Você está no Espaço Unisanta. A Faculdade de Fisioterapia da Unisanta comemora em 2010 uma década de existência, história marcada por muitas conquistas. Em 1997, a Universidade Santa Cecília era a única da região que oferecia o curso de fisioterapia. Por ser o primeiro curso, nós tivemos acesso aos melhores serviços de estágio, contratamos os melhores profissionais para serem professores e, com isso, você foi desenvolvendo um projeto de sucesso no decorrer desse tempo. Há 10 anos, as aulas de fisioterapia eram aqui no Bloco M. O curso ainda não tinha uma clínica própria. Os alunos realizavam os estágios em hospitais conveniados com a Unisanta. A gente começou com um sonho, né? Muito estudo, muitos professores exemplares, muita dedicação e muito amor sempre pelo que a gente fez. Desde o começo, foi assim que eu encontrei a universidade, sempre muito aberta. Em 2001, o curso ganhou uma nova estrutura. E hoje a Unisanta tem uma das maiores e mais bem equipadas clínicas do estado de São Paulo. São 70 mil atendimentos por ano, o que representa assistência gratuita à comunidade e treinamento prático aos alunos. Nós ampliamos inclusive as áreas de atuação, as áreas de especialização, de treinamento dos alunos, né? O próprio quarto ano, terceiro ano, começaram a desenvolver estágios que a gente não tinha anteriormente. Dentro de um processo de crescimento e de necessidade de mercado. Da criação do curso até hoje, foram mais ou menos 1.000 fisioterapeutas formados aqui. E para comemorar estes 10 anos, a Unisanta realizou um encontro entre antigos alunos e futuros profissionais. A gente vai dar uma visão atual para os alunos de como as áreas específicas eram e ao longo desses 10 anos, como elas cresceram e a nossa participação nesses 10 anos de evolução. Para mim é uma honra imensa, é um orgulho muito grande estar aqui hoje em dia dando aula junto com colegas que foram meus professores, podendo contribuir um pouquinho para o aprendizado, para o ensinamento de novos profissionais. E eu me sinto bastante honrada e bastante orgulhosa de fazer parte desse quadro. Você aquece todo o processo, o espírito da escola. Você renova o espírito da escola, trazendo ex-alunos para cá e dando seu testemunho de sucesso. Por isso que a gente faz esse encontro. Oi, meu nome é Daniela, eu queria lavar minha alma. Eu queria reclamar das lojas que as roupas de gorda que elas vendem são tudo para velha. Parece que não existe gordinha jovem. Aí sempre eu tenho dificuldade para comprar roupa e eu fico muito triste mesmo com isso. Eu queria reclamar sobre isso. Obrigada. Eu sou Ana Cláudia. O problema é o seguinte, quero lavar minha alma. O problema é que o pessoal não respeita os deficientes. Eu venho buscar minha filha, venho na escola fazer algumas coisas, tem sempre algum carro sem identificação. Vamos contar com a gente. Um abraço. A Unisanta realizou o segundo simpósio de integração às ciências farmacêuticas. Na palestra de abertura, os estudantes conheceram mais sobre a atuação do farmacêutico nas indústrias. Veja como foi! Homenagens e comemorações. Assim ficou marcado o primeiro dia do Simpósio de Integração às Ciências Farmacêuticas. Na palestra de abertura, o tema foi a atuação dos profissionais no ramo farmacêutico industrial. No comando estava a ex-aluna da Unisanta, Caroline Mesquita. Acredito que muitos nessa palestra de hoje vão ter um conhecimento das vantagens e desvantagens de se atuar na indústria farmacêutica. Também como a atuação do profissional na farmácia de manipulação e tanto na área de pesquisa clínica. E a profissional recebeu um incentivo a mais, a presença dos pais na palestra. Hoje ela se tornando aí, dando uma palestra, na verdade, né, para colegas de profissão, é muito interessante, é muito legal, a gente fica contente.
Nas palavras da farmacêutica, estímulo para os futuros profissionais. O ramo farmacêutico industrial é um mercado de trabalho promissor. O profissional farmacêutico ele pode atuar em diversos setores na indústria farmacêutica, tanto na garantia, quanto no controle, quanto no planejamento de produção, no controle de qualidade. Então, a indústria farmacêutica é bem ampla. Eu entrei com esse objetivo, atuar numa indústria farmacêutica, porque é com que eu mais me identifico. Caroline também deu algumas dicas para os alunos que querem atuar na área. Fazer uma atualização farmacêutica através de cursos, de simpósios, de cursos via internet, para ter essa atualização para poder ingressar na indústria farmacêutica como estagiário. Então ele precisa primeiro se qualificar para depois fazer o processo de recrutamento e seleção e iniciar na indústria farmacêutica. Um casal autossuficiente, Pomplamoose é uma dupla americana que toca jazz, indie rock e pop. Natalie Down e Jack Conte dominam todos os instrumentos e fazem alguns sons com objetos inusitados e mostram que dão conta do recado. A banda californiana se formou em 2008. Já vendeu mais de 100 mil músicas online. Mas eles não fazem só música, e sim o que denominam video songs. Um estúdio improvisado no quarto da casa deles é o palco para todos os videoclipes. Clipes em estilo making of. Cada faixa tem o seu. Natalie Down faz praticamente todos os vocais muito bem afinados e também toca baixo. Jack toca os pianos, violões e guitarras, mas os dois fazem de tudo um pouco. Uma boa estrutura e excelentes instrumentos. Além disso, pianos de brinquedo, xilofones de madeira, metal, plástico. Mas não para por aí. Eles gravam palmas, batucam na mesa, fazem de tudo um pouco para mostrar a autenticidade do som. O nome inusitado é derivado da palavra pamplemousse, que significa grapefruit em francês. O casal de namorados compõe canções originais e também faz covers. Não há qualquer regra para a escolha dos artistas. Tem para todos os gostos, dos extremamente pop aos artistas mais conceituados. De Michael Jackson a Edith Piaf, com uma linda e doce versão de La Vie en Rose. Quand il me prend dans ses bras et me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Músicas famosas transformadas em versões divertidas, com arranjos e detalhes diferentes, tudo super autêntico. September, de Earth, Wind & Fire, também é uma animadíssima descoberta. Jazz pop de Single Ladies de Beyoncé quebra todos os paradigmas e vira outra música na voz de Natalie. Telephone, de Lady Gaga, perde quase que completamente a conotação sexual e vira uma baladinha inocente. O
Outro clássico é Mrs. Robinson, de Simon e Garfunkel. Impossível passar batido por essa faixa tão sonora. God help you please, Mrs. Robinson. Heaven holds a place for those who pray. Hey, hey, hey. As canções originais também são super bacanas. Expiration Date é uma delas. Dinner for two lost its taste when I embraced all of your leftover bait. And I wish we had never gone stale, but who could tell your expiration date. Beat the Horse também vale a pena ver e ouvir. Depois de terem virado celebridades no YouTube com os videocovers de Beyoncé e Lady Gaga, com mais de 5 milhões de acessos cada, os músicos lançaram o álbum Tribute to Famous People, vendido em lojas. Antes já tinham lançado Video Songs, álbum virtual comercializado na rede. A presença de Pomplamoose é muito maior na internet do que nos palcos. Em 2 anos de carreira, fizeram poucos shows. Em compensação, na internet tem mais de 180 mil pessoas inscritas no canal do YouTube da banda. São um novo paradigma da música mundial e garantem que não há necessidade de ter o apoio de uma grande gravadora. O processo de fazer música pode ser simples, eles dizem, e sugerem. Entre na rede e faça você mesmo. Música caseira, do quarto de casa para o mundo. Por hoje é só, mas o Espaço Unisanta volta amanhã. Até lá!